bem-vindos a mais um vídeo. Primeira noite dos meus dois V8 aqui na garagem, galera. Trouxe ele ontem de madrugada. Inclusive aconteceu um acidente, esse toldo aqui deu uma tempestade ontem aqui. E esse toldo caiu no vidro do Camaro. Então eu vou tirar ele da capa agora pra gente ver o que aconteceu. Se deu uma amassada, alguma coisa, mas tomara a Deus que não fez nada, né, família? Mas olha só quem que pousou já na garagem aqui. Esse carro não vai ficar aqui, galera. Esse carro vai ficar lá no box, lá na Speed. Olha aí o brabão, ó. Meu Deus do céu. E aí, Jack? Caralho! Como é que é a sensação de estar dentro de um V8? Meu Deus, bagulho insano, né? Insano, né, mano? Meu Deus do céu, ó. Ei, tu vai dirigir hoje, velho? Porque nós vai sair com os dois brabo. Não acredito. Vamos lá na Speed. Não tá chovendo mais. Tá, agora parou, né? Mas o asfalto tá molhado. Então dá pra você tentar já. Com asfalto molhado, galera, dá pra jogar de lado. Que não torra tanto pneu, né? Porque ainda não temos um patrocinador. Se você, galera, quer ser um patrocinador, a gente vai colocar... Nossa, agora, ô Jack, como é que faz a propaganda? Me ensina. Se você aí que quiser patrocinar, né, um carro... Um carro de drift, cara! Único aqui em Balneário Camboriú de drift. Não, será? Tem vários aí, pô. Não vi mais nenhum. De Mustang? É. Não. Aqui? Aqui? Não vi. Será? Só que assim, tem que avisar os patrocinadores que nós não é piloto. Chama na parceria. Não, nós não é piloto, né, mano? Não, não é piloto, é conteúdo, né, mano? Mas é... É, mas é... Vem, foi isso? É, nada a ver, para de falar aqui. Dá uma lenta aí, vamos esquecer o motorzão. Vamos ver o... Deixa eu vou lá atrás lá, porque... Esse aqui tá, não tá salcando, né? Vai, tá no ventilador ainda. Tá sujo pra caramba, galera. Meu Deus do céu. Se um já incomoda, imagina dois. Meu Deus, Jack, é muito louco, viado. Chega a tremer. Chega a tremer. Mano, deixa aquecendo o motorzão aí. Vem comigo aqui. Vamos lá ligar o brabo, né? Tem que achar um nome pro Mustangão, galera. Porque esse aqui já temos um nome, né? O brabo. Tá sujo, né? Porque ficou no tempo, ó. Chegou a molhar a capa. Esse todo que foi feito aqui ficou uma merda, cara. Sério mesmo. Pô, ruim pra caralho, não protege nada do carro. Ainda se duvidar, chegou a amassar o carro, porque esse negócio é pesado, cara. Vamos tirar o monstrão aqui, que hoje nós vamos sair com os dois. Não tá um dia bom, né, Jack? Tá chovendo aí, galera. Ó. Pra drift é bom, né? Não. Não? Pra não, é bom não torrar pneu, né, cara? Então, essa é a ideia. Vamos ver o que fez, mano, que esse todo soltou, mas não... Olhando assim, galera, eu acho que não riscou, não amassou. Menos mal, né? Agora, Jack, a lenta desse aqui é incomparável. Esse dá até medo de ligar, né? Ó, segura aqui a câmera. Segura aqui, eu vou dar uma lenta pra aquecer o motorzão. Bicho, né? É um transformão, né? É o Bumblebee? Tá, de roxo. Caralho. Quer que eu vou na frente lá? Hã? Na frente? Não, é atrás que salva. É aqui mesmo? Pega aí. Vai, acelere. Nossa, chega a dar um pulo. Chega a dar um pulo. Pegou isso, editor? Bom, galera, vamos dar uma esquentadinha no motorzão e vamos botar os dois de lado hoje. Quem será que ganha? O cavalo velho, chucro ou o brabo camarão? Vamos lá! Chegamos com os dois brabo. Cê é louco, mano. Tô muito feliz. Quem diria, né, cara, que eu ia chegar em dois V8 como esses aqui. É um dia especial, né, Jack? Nossa Fala senhora, mais. Mano. Meu Deus do céu. O bagulho chama, né? Eu me imaginei, Jack, eu e você andando de J6 e CBR naquelas estradas onde a gente veio pilotando. Verdade, né? Você falou, eu lembra? Eu imaginei, eu vi nós dois assim acelerando, porque, porra, o Jack é um cara mais louco que eu conheci há 5 anos aí. E tamo junto desde o começo, né? E Jack, você viu a correria que foi, Nossa, né? Nossa, pra pegar, mas, né, mano? Nós temos dois V8, família. Caralho, ó, camarão. Fazemos errado. Mustangão. Tem que ter virado a roda pra lá. Ah, verdade. Nossa. Ah, nem que vai de cheque. Tá ligado? Ia chegar estiloso assim, virando a roda, não deu muito certo. Mas não dá certo, né? Mas tá bom, né? Tu viu a pegada do brabo, né? Brabo não, tem que achar um nome já pra ele. Agora. Monstro. Será que a galera decide? Acho que é monstro, hein, galera? Monstro? Eu acho que é monstro. Porque aquele lá eu já chamo de natureza, o brabo. Brabo. Que então... Porque ele é brabo. O nome ficou o brabo. Esse aqui sabe por que é monstro? Ah. Ó a cara dele. Monstro? Parece que ele vem pegar assim os outros carros por trás, assim, ó, morder, tá ligado? Família, deixa nos comentários o nome pra esse carro aqui, V8.
Você é louco. Quem que não quer ver um racha desses dois? Nossa senhora, tá louco. Fala pra nós. Meu Deus do céu, todo mundo, né? Quem não quer, né, galera? Quem é mais forte, eu quero. Então, nós vai na Speed. Se não tiver evento, porque hoje é final de semana, bem provável que tenha algum evento, né? Certeza. Acho que VW hoje, né? VW, né? É. Uhum. Então, se não tiver algum evento, mas vai ter... É arrancadão. Ah, então acho que não vai ter agora porque tá molhada a pista, arrancadão. Qualquer coisa, né? Coloca também no arrancadão. E aí, galera, hoje vocês vão ver o brabo e o sem nome, sair de lado. Não, sair de lado não. Arrancadão. É, arrancadão. Bagulho pra e ver. E galera, de segunda-feira em diante eu vou começar a fazer as modificações nesse carro aqui, soldar o diferencial, colocar freio de mão. Então o carro já vai ser equipado já, né, mano, pra gente poder jogar de lado. E é isso aí, em breve plotagem essa semana ainda, tudo junto já. A gente vai filmar tudo. É, já pergunta pra galera que cor que eles querem. Família, isso é importante. Será que o roxo? Não. Não, tem que roxo ser. É igual do Camaro. Vamos diferenciar, família? Deixa nos comentários, pelo amor de Deus, uma cor pra esse carro, um nome pra esse carro. E é isso aí, vamos que vamos, né? E se você aí quer patrocinar aí, né? Nosso carro de drift. Chama na parceria aí. Chama aí que nós vai plotar aqui, ó, a empresa aqui. Pá, vai ser louco, né, mano? Todo dia gravamos. Gravamos quatro vídeos por dia, né, cara? Nossa, imagina. Pá. 40 milhões de acessos todo mês. Nossa, Deus abençoe. Vamos pra cima, vamos dar um rolê? Vamos, demorou. Será que os mini haters estão por aqui? Vamos dar um rolê aqui no zoológico? Vamos pra ver se já chama eles. Será que nós tromba eles? Eles estão por aí, né? Vamos acelerar, ei, liga aí lá. Eu acho que eles vão ficar em choque, viado. Aí já não, sabe, né, mano? Eles estão assim, ó, ô, editor. Lembra aquele. Não precisa lembrar, mas coloca o zonho que eu tava aquele dia. Eles vão fazer assim, ó. É, zoiudo, né? Zoiudo, velho. Tô com medo deles já chegar chutando o carro, alguma coisa assim, cortando puxa, o pneu. Aí, ah, vai saber, né, cara? Tá, dá uma lenta aí, Jack. Quero dar um... Nossa, mano. Nossa. Mano, eu não sei, velho. Ô, Jack, vamos... O que você acha nesse vídeo de nós arrancar esse escape? É que eu tenho que fazer vistoria, mano. Não dá pra fazer vistoria agora? Sábado, né, mano? É sábado, né? Mas eu tenho certeza que tem alguma loja aberta de soldar escape... Depois nós solda de novo e... Ah, mas é mil conto nessa brincadeira. É, não. A não ser que tivesse uma parceria, né? Mas vamos quem... Vamos ver se tem uma parceria? Ah, ups, mano, será? É milão, velho, que eles assim, cobram. Ó, nós queremos fazer ó, assim, assim, assado. É 600 pau. Pila pra soldar e cortar, né? Que nem nós fizemos do Camaro. E aí, o problema é depois é a vistoria ter que soldar de novo. É. Ah, mano, nem que Vortec. Vamos? Vamos? Vamos. Ah, fechou. E aí, Jack? Não deu pra nós sair, né, patrão? Deu, né? A galera veio tirar foto, velho. Que dá um... É, com o bagulho, muita tensão, velho. Editor, bota tremendo. É sério, mano, olha ali, cara. O bagulho chama muita atenção. Galera, tira foto, viado. Cara, eu sou famoso. Eu sou, mano, então, famoso, galera, vamos só dar um famoso tempo aqui pra galera tirar uma foto ali. E a gente vai dar uma volta. Vamos ver quanto que é o escape pra cortar. Porque aquele escape ali, ó, custa muita grana, velho. Cara, muita cara, grana pra chegar e cortar. Nossa, eu não ligo. O cara não falou ligo lá que foi uma eu quero paulada. Barulho, eu quero, eu vou e corto. É. Não tô nem aí, galera. Do pop, pop, oh, vem cá, o escape é direto, direto assim, desde lá do motor. Só que ele é projetado. Abafador, né, mano? Segura aqui que eu dar uma olhadinha ali embaixo, que eu não olhei. Até agora. Ele é direto, Jack, escape. Mas ele deve ter um abafador, certeza. Tem abafador. Ó, é. Oh, vem ver aqui, Jack, ó. Deixa eu ver. Eu acho que começa. Tem o abafador do motor e tem esse aí, ó. Que você ah, tá vendo? Ah, sim, sim. Isso aí. Aqui, ó. Ele faz a curva aqui, ó. É, ó, eu vou ser bem sincero, o escape, Jack, dá mais cavalaria pro motor, eu tenho certeza. Certeza. Que é projetado esse carro. Pode ver o meu carro, é amarradão, né? É. O V8 ali. Mas é barulho que o meu é carro. Quer dizer, não é os meus dois carros, vai. Tá merda. É massa, cara. Pô, imagina agora, Jack, daqui uns dias você lançar o brabo, que eu sei o carro que você sonha em ter. É um sonho, cheguei. Um sonho. Será que eu posso falar pra galera? Você falou do meu, vou falar do teu. Pode falar. Começa com M. M, é, o M. E termina com E. É. E é V8. E é V8. Ah, aí já sabe. Tá, né? Vamos parar de enrolar agora. Vamos lá. Vamos lá, vamos acelerar. Vamos ver se achamos os mini haters pra... Nossa. Vamos ser desumildes com eles hoje? Será? Porque assim, pare pra pensar. Vamos passar e erguer os vidros assim, fazer assim, ó. Fingir que nem conhece. Nossa, vamos achar eles. Senhora. Galera, com certeza eles estão gravando por aqui. Vamos passar por eles e eu vou fazer o seguinte. Eu vou só dar uma buzinadinha, uma arrancadinha e vou erguer os vidros e vou sair vazado. Vou ignorar. Eu vou ignorar, na humilda. E depois, galera, no final do vídeo eu vou lançar uma take, um filme pra vocês. Ai, cara, ai, que sonho, velho. Jesus, cara, Jesus. Isso aqui... Ah, Jesus amado. Vai, liga esse ventiladorzinho aí. Olha, rapaz. Liga logo esse ventilador, cara. Ele não faz nem reconhecimento. Granalinha. Vamos lá, família. Vamos acelerar os brabos. Daqui a pouco vocês vão ver quem ganha no racha V8 versus Mustangão. E nem que volta o check. Dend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 
filmagem também. Tá fazendo filmagem não sei do que ali, velho. Acho que é foto. Saber o que ele tá filmando ali, velho. Talvez nós vemos, menino. Nossa, cara, é muito louco. É um sonho que se realizou, família. Imagina, eu tenho 2V8. É 2V8, família. Tipo, mano. Nem for check. Pera aí, Jack. Mini hater! Dá uma aceleradinha, Jack! Mini hater! Mini ratos! Não estão ali! Vamos dar uma volta! Ué! Nossa, Jack tá. Meu Deus! Ninguém segura esse moleque! Galera, vamos direto pra Speed, eu acho que. Vamos só dar uma volta aqui no zoológico, eu sempre gravo por aqui. Todo dia. Quem quiser encontrar os mini haters, é só dar uma volta aqui, ó. Já encontrei eles. Vou mandar o Jack passar na frente. Nossa, vai na frente! Nossa, mano, eu tenho dois carros desse, vai se fuder. Olha a traseira dele, cara. Bagulho de filme, né, velho? Quem diria, né, com o João dos Santos. Um Zé Ruela desse. Ia ter dois brabo, mano. Dois brabo, 2V8. Olha a tiazinha, cara. Jesus amado, chegou em cortar. Ah, galera, pira, mano. Você é louco. Mano, eu tô sem palavras. Não tem nem como descrever isso aqui. Isso aqui é da onde eu vi, mano. Não é impossível. É impossível chegar nisso aqui. E aí, do nada, né, mano. Eu vou ser bem sincero. O bagulho é ter fé em Deus e trabalhar. Uma hora vai aparecendo as oportunidades. Toda oportunidade que aparecer vai pegando. Sempre, mano, trabalhava no açougue do alemão 3 anos lá, né? Conquistei uma J6, sempre conquistando, mano. Por mais que eu trabalhava lá no açougue, ganhava 1.500 por mês, eu já tava conquistando os bagulhos, cara. J6, 3 anos pagando. Não tinha nem pra comprar uma roupa, um tênis. Eu deixava pra pagar a XJ. Porque isso aqui, mano, é uma parada surreal. É surreal, hein, Brob? E o Jack, cara, ele. Eu conheço ele há 5 anos. Pô, vamos dar mais uma volta. 5 anos, galera. Mesma história. Chegou em Balneário catando latinha, pra você ter noção. Graças a Deus hoje tá com o canal, né, mano? Tá vivendo no canal já. Dá mais uma volta aqui. Eles se escondem, mas hoje é difícil eles se esconder de nós. Porque. Não vamos acelerar também, né? Porque a gente tá. Imagina, tá com 2V8, um chamativo aqui, ó. Vamos ver se eles não estão ali, mas eles não estão. Aqui é uma estrada deserta, família. Quase não tem carro. Mas dá pra batalhar. Vou parar mais uma vez aqui. Não é possível que não esteja aqui nesse outro. Para desse lado aqui agora. Nossa, tem que cuidar pra não arranhar a roda, mano. Deus, ele todo estacionado. Ô, Jack! Vamos descer e vamos entrar ali dentro? Vai que eles estão ali. Não é possível, mano. Sempre fica aqui, galera, gravando. Será que eles estão ali? Tem um cara filmando não sei o que lá, né, mano? Faz tempo, né? Faz tempo, velho. A gente tava gravando ali, ele já tava ali. Será? Mas vai lá, Jack, vai lá, bota a cara lá dentro. Chama, chama. Nossa! Jesus amado, vou deixar a chave virada, família. Porque eu gosto de ficar chavoso. Aí ele deixa. Tá aí! Mini ratos! Oi, de casa! Estrala, vai! Vai, Jetinha! 2.0 turbo! Entra lá, Jack! Dê licença, segura aqui! Quer que eu vá lá? Eu vou! Será que eles estão aí? Não estão, mano? Mano, eles sempre estão gravando aqui, você sabe que eles estão fazendo uma série, né? É, aham. Galera, eles estão fazendo, né, uma série lá no canal deles, que é morando no esgoto, então esse é o esgoto que estão ficando. Nossa, aqui é feio, né, mano? Eu entrei aqui porque aqui é bosta pura, né? É, aí é podre. Tá faltando cair de cara aqui. Haters! Oh. Hunter! Tem alguma coisa lá no fundo dele. Será que é eles? Parece que tem uma movimentação estranha lá no fundo. Ih! Me dá a câmera aqui. Tá a movimentação lá no fundo.
Nossa. Quem tá aí, ó? É, quem tá aí? Quem tá aí na nossa casa? Quem que tá invadindo nossa casa? Ei, que dá merda. É isso, bocudo. É o Jonathan. Ah, sai fora daqui, ó. Ah, com certeza. Ai, tão vindo aqui. Segura aqui, Dick, segura aqui. Vai fora, doido. Ei. Ai, que ei, vai começar. Nossa! Acertou na cara! Acertou no outro! Ai, caralho! Para, cara! Tem que dar milhão pra vocês! Para! Olha o carro que eu comprei! Olha o carro que eu comprei! Ah, não, esquece de mostrar o carro! Para, pô! Caralho! Calma, viado! Ei, ei! Não, viado! Vai arriscar o. Vai arriscar o carro! Sai daí, ô demônio! Eu tira a chave, Joe. Tira a chave, senão já sabe. Nossa, vamos cagar tudo aí. Tira a chave, Joe. Tira a chave. Abre isso aí, cara. Ô, meu, abre aí, meu. Abre aí. Eu vim na maior humildade mostrar o carro pra vocês, vocês vão fazer uma dessa. Tira a chave. Sai do carro, cara. Sai desse, se tu for bem homenzinho. Ratinho. Abre esse negócio. Ai, meu dedo, ó. Ó, você não sabe abrir carro? Depende, uma pedra? Não, abre aí. Não, uma pedra nós. Abre isso aí, cara. Abre, cara, chatinho. Cara, chato, mano. Com humildade, esse cara aí, ó. Abre esse negócio aí, cara. Ele é filho da Janaína, né? Ele é filho da Janaína, né? É, pô, meu vizinho, pô. Ele mora ali, pô. Mora ali pertinho. Mora na frente do ginásio ali. Como é que não vai entrar nesse carro agora? Não ajuda tu mais. Desce aí, dá um assustado nesse. Olha, eles trancaram lá, cara. Pô. Ô, Jack. Mas ele não abriu a porta aí agora? Não, ele não abre. Aqui, ó. Abre isso aí. Abre. Ele abre e fecha, ligeiro, abre, desgraçado. Abre. Vou quebrar esse vidro. Pestinha. Tinha aberto agora ali, pô. Ó, ajuda nós. Ô, Pestinha. Dá uma mijada neles aí. Abre isso aí, cara. Vai. Já dá. Ô, vai. Já dá. É um filho da mãe, né? Pega, dá uma tapa na orelha. Da puta. Sai, agora sai! Sai! Palhaçada com a minha cara! Falei, mano, você não pode deixar isso. Dá a chave do bagulho aí! Dá a chave! Não, dá a chave aí! Dá a chave, irmão! Não! Eu vou jogar? Não, viado! Não, viado! Vagabundo! Acabou o meu dia de merda! Vem cá, mano! Filho de uma égua! Vem aqui. Vem aqui pra tu ver, vagabundo. Vem aqui pra tu ver, vagabundo. Seu pecinha. Ai. Vagabundo. Eu gosto de chave lá dentro do esgoto, cara. Ah, oh, que droga! Nós viemos na maior humildade, cara! Na maior humildade! Ó, oh, sacanagem, velho! Achou a chave, ô Jack! Nada, mano! Nossa, mano! Jogou lá dentro do esgoto? Lá, não vi, né? Mas caiu dentro da água? Não, não chegou feito, tá no mato, mas não achei. Você não viu mais ou menos que ele jogou? Tem que ver no vídeo, acho que eu consegui gravar. Olha, tacou lá do outro lado, eu galera. Assim, chave. Eu não sei se acha, deve ter que é do Mustang, né? Mustang, né? Tá merda. Tá fica fechado, fica né? Aí, porque. Tá, vê se tá aberto, tá, não, fechado. Tá fechado. Ah, se tá fechado, nós estamos fodidos, velho. Porra, mano. Ai, tá aberto. Fica aqui, Jack. Não. Pra não deixar o carro sozinho. Tá. Vou ver se eu acho ele. Puta palhaçada, mano. Ai, Jesus. Assim comprei o carro. Meu Deus do céu, galera do céu. Agora só falta esse piá. Fazer alguma merda. Vou dar uma volta na quadra aqui, vou ver se eu acho ele. Eles foram pra essa... é bem pertinho. Ali eles ali, onde que eles estão, ó. Tão voltando. Aí eles ali, ó. Olha essa vergonha aqui. Aí, olha. Olha, jogando lixo no carro agora. Olha só, cara. Olha só. Para, velho. Para, velho, de jogar lixo aqui, cara. Para, doido. Tá caindo mato aqui. Jesus, cara, tem que vazar. Olha, jogando lixo ali, cara. Meu Deus, tá em cima do carro, velho. Olha que doidinho. Sai daí, pestinha.
Vai amassar tudo o capô do carro. Sai daí, pestinha! Jesus amado! Mas onde é que se viu, cara? Nossa, mano, tem que descer com essa coisa, né? Não vou sair dali. Ô, cara, pelo amor de Deus, velho. Tá, seu desce. Trabalho. Eu desço, desço. Com gato. Descendo. Ei, por que vocês estão fazendo isso, cara? Desce na cara desse. Oi. Para, velho. Desce. Por que tá fazendo isso? Eu vou te soltar. Agora só porque comprou um Mustang, agora fica se achando. Tá, parou? Não é Mustang. Não, não, aqui, aquilo ali é um carro. Para, velho. Tá, vamos conversar. Esse aqui é um vamos conversar, esse parou. É um cabelo. Vamos conversar. Tardado. Agora só porque comprou um Mustang, agora fica se achando, aumenta nosso salário. Mano, vocês estão ganhando 5 mil por mês já, velho. Ah, aqui ganhando 5 mil por mês, a gente quer comprar nosso V8 também. Como é que é? Mas quer ganhar o teu sarado. Ah, vai te limpar esses narizes correndo de ranho aí, rapaz. Joga lá esse lixo. Nós queremos 3 milhões, senão você não dá 3 milhões pra gente. Tá, vamos conversar então. Eu levo vocês andar do Mustangão. Olha lá. Meu Deus. Deixa, seu bosta. Pesado, vocês estão pegando pesado. A gente quer ganhar 3 milhões igual vocês, senão a gente vai zoar mais do carro ainda. Não, não, vidro não, não, vidro não. Não, não, viado. Sai daí, sai. Sai daí, vagabundo.